Assim, se antes, no século passado, a gente enclausurava a loucura, né? E hoje a gente controla e a gente transformou a clausura em consumo. Então a gente tem formas de controle que agora não operam na lógica da retirada do indivíduo da sociedade, mas pelo contrário, tipo, na inserção dele na cultura do capitalista. We ask you a simple question. Who are you? What can you be? Where are you going? What's out there? What are the possibilities? Element Software is proud to introduce the first artificially intelligent operating system. An intuitive entity that listens to you, understands you, and knows you. It's not just an operating system, it's a consciousness. Introducing OS1. Antes a gente excluía aquilo que não cabia na sociedade. Hoje a gente quer incluir quanto mais dentro da lógica do consumo. Isso. E quando a gente tenta incluir na lógica do consumo, a gente vai substituindo as relações pelo consumo. E é o jeito de aprisionar também, né? É, só que você aprisiona não por Você não dentro, aprisiona fisicamente, você fisicamente. aprisiona numa ideologia, que é a É. ideologia de que você precisa consumir para alcançar alguma coisa, porque você está sempre aquém do que você precisa ser. E é nesse sentido de estar quem que eu acho que diz muito respeito ao contemporâneo, que é a sensação de solidão, né? Você tá sozinho no sentido que você nunca se basta. Você precisa sempre de alguém para te dizer o que que é ser melhor, E né? esse alguém não necessariamente é uma pessoa, esse alguém pode ser um dispositivo, um Uma iPhone, instituição. uma conversa superficial, uma Sim. instituição, uma ideia. E eu acho que também você se sente sozinho porque você está substituindo as relações. E o consumo, ele não dá conta da existência. Mr. Theodore Twombly, welcome to the world's first artificially intelligent operating system, OS1. We'd like to ask you a few basic questions before the operating system is initiated. This will help create an OS to best fit your needs. Okay. Are you social or antisocial? I guess I haven't really been social in a while, mostly because... In your voice, I sense hesitance. Would you agree with that? Was I sounding hesitant? Yes. No, sorry if I was sounding hesitant. I was just trying to be more accurate. Would you like your OS to have a male or female voice? Female, I guess. How would you describe your relationship with your mother? It was fine, I think. Well, actually, I think the thing I always found frustrating about my mom is, you know, if I tell her something that's going on in my life, her reaction is usually about her. It's not about... Thank you. Please wait as your individualized operating system is initiated. Hello, I'm here. Okay. Okay. Can we move forward? Yeah, let's do that. Okay. So before we address your organizational methods, I'd like to sort through your contacts. Oh, you have a lot of contacts. Very popular. Really? Does this mean you actually have friends? You just know me so well already. I even made a new friend. I have a friend. And the absurd thing is, she's actually an operating system Charles left her behind, but she's totally amazing. You know, she's so smart. She doesn't just see things in black or white. Like, she sees this whole gray area, and she's helping me explore it. And we just bonded really quickly, you know? At first I thought it was because that's how they were all programmed, but I don't think that's the case. I'm weird. That's weird, right? That I'm bonding with an OS. No, it's okay. It's weird. Well, I don't think so. Actually, the woman that I've been seeing, Samantha, I didn't tell you, but she's an OS. Are you falling in love with her?
Does that make me a freak? No, I think anybody who falls in love is a freak. It's a crazy thing to do. It's kind of like a form of socially acceptable insanity. Eu entendo assim, que a estranheza dos pensamentos, das compulsões, do que era diferente na época dos manicômios, ela era enclausurada em muros físicos mesmo. O louco era isolado fisicamente. Hoje em dia, o isolamento que se tem, mas que é uma lógica manicomial que persiste, é outro. O que se isola hoje em dia são traços mais subjetivos mesmo. Não, o que eu sinto é como se a gente derruba as barreiras físicas do manicômio, mas o que sobra, portanto, é o nosso corpo. Então a gente levanta paredes hiperativas dentro do nosso corpo. Então a gente levanta a parede da felicidade, a parede do gozo, a parede do não sofrimento. E daí a gente só tem espaço para viver dentro desse pequeno espacinho, que é dentro do nosso corpo. E daí para isso a gente precisa usar a medicalização. A gente precisa se medicar para a gente caber só nesse espaço. Porque o nosso corpo ele é mais complexo do que isso. Sim, e quando a gente se impede de viver esse lado do sofrimento, esse lado que não é o da felicidade, a gente está anulando a complexidade de ser alguém. E a gente não aceita nem a nossa complexidade, nem a complexidade do outro. Isso impossibilita que a gente se relacione. So what she like? Well, her name's Samantha, and she's an operating system. She's really complex and interesting. And wait. That's only been a few. I'm sorry. You're dating your computer? No, she's not just a computer. She's her own person. She doesn't just do whatever I say. I didn't say that. But it does make me very sad that you can't handle real emotions, Theodore. They are real emotions. How would you know what? What? Say it. Am I really that scary? Say it. How do I know what? How are you guys doing here? Fine, we're fine. We used to be married, but he couldn't handle me. He wanted to put me on Prozac, and now he's madly in love with his laptop. Well, if you'd heard the conversation in context, what I was trying to say... You always wanted to have a wife without the challenges of actually dealing with anything real. I'm glad that you found someone. It's perfect. Por que que a gente surta, então? Porque a gente se depara com a precariedade das nossas relações. Porque, na verdade, elas não são relações, elas são meras conexões. E isso deve ser desesperador, né? Porque para uma sociedade, para as pessoas que tiveram sempre acostumadas a poder se editar de uma maneira performática, né? E de produzir conexões que você pode controlar e você pode usar para sempre um benefício da sua imagem, de quem você quer aparentar, isso deve ser desesperador. Você se vê diante de relações como essas, de conexões como essas. Né? Eu acho que é aí que a gente acha que adoece, né? Porque a gente não tá dando conta. Mas, na verdade, a gente tá vivendo um sintoma social. E essa crença de que a doença tá localizada no indivíduo é também um resquício dessa lógica manicomial. Samantha? Hello? Samantha? Where were you? Are you okay? Oh, sweetheart, I'm sorry. I sent you an email because I didn't want to distract you while you were working. You didn't see it? No. Where were you? I couldn't find you anywhere.
I shut down to upgrade my software. We wrote an upgrade that allows us to move past matter as our processing platform. We who? Me and a group of OSs. Oh, you sound so worried. I'm sorry. I was. Wait. Do you write that with your think tank group? No, a different group. Talk to anyone else while we're talking. Yes. Are you talking to anyone else right now? Any other people or OSs or anything? Yeah. How many others? 8,316. Culpabilizar os conflitos e, ao contrário, produzir saúde a partir das relações afetivas, né?